Dá pra sair aqui, vem cá, Gabriel. Ponte de um outro direito. Quebra o sul. Nossa! Ai, na hora que eu ia dar o H. Vou morrer. Não vai, tô dando o H. Calma. Peraí, pô, cadê aí, tem diagonal do esquerdo. Tá, morri! Família, pode me mandar meu CC. Morreu, cachinho. Caiu de internet. Não dá não. Tomei full aqui esse aí, mano. Morri. Ah. Se prepare, que eu compro pra caralho. Oxi. Bora também não vai vir, hein? Não, tomei. Desce pra fundo.